7:30, o governo paulista vai abrir um leilão para venda de imóveis públicos localizados na região central da cidade de São Paulo. Repórter Mayra de Jaime, muito bom dia. Bom dia. Oi, Nelson, Ana, bom dia para vocês e para todos os ouvintes. Pois é, então, vão ser cerca de 30 imóveis. O primeiro deles, segundo o secretário de Projetos Especiais do governo, será o antigo Hotel Esplanada, que fica atrás do Teatro Municipal. Guilherme Afife ressaltou, no entanto, que a condição é que o local seja usado como conjunto de residências ou hotel. Outro prédio mencionado pelo secretário é o do Banco São Paulo, na Praça Antônio Prado. Além da parte administrativa do Instituto de Assistência Médica ao Servidor Público Estadual, na Avenida Ibirapuera. É um terreno de 14 mil metros quadrados, cujo valor pode chegar a 350 milhões de reais. Além disso, o prédio onde atualmente fica a Secretaria de Segurança Pública, na Praça Ouvidor Pacheco e Silva, também deve ser vendido. O objetivo é fazer um remanejamento dos prédios públicos para reduzir custos e levar mais habitação para o centro. No total, 60 prédios públicos serão desocupados na região e a previsão é que desses, 31 sejam vendidos. O valor estimado pelos imóveis é de R$1,5 bilhão de reais. As datas ainda serão discutidas e anunciadas pela Secretaria de Gestão, segundo Guilherme Afife. Esses 31 já estão mais ou menos alocados para venda. Outros aproveitados para habitação e outros remanejados em termos do seu uso, para a área de cultura, por exemplo. Então, com uma estimativa em termos de valor de R$1,5 bilhão, R$1,7 bilhão. Então, isso vai ficar a cargo da Secretaria de Gestão, que vai fazer, inclusive, os anúncios em leilão. O secretário de Projetos Especiais apresentou ontem na Associação Comercial de São Paulo o conjunto de ações do Executivo Estadual para a revitalização do Centro Histórico da capital paulista. O edital e o leilão do projeto, que prevê a transferência da sede do governo para a região dos Campos Elíseos, está previsto para o ano que vem. Anne Nelson. Obrigado, Mayra. Bandeirantes 7:33.